Eles fizeram parte da história de algumas meninas, quem sabe de rapazes, na música, nas novelas, na TV. Confira nesse vídeo 10 galãs que morreram jovens, vítimas da AIDS ou do câncer. Mas curte, comenta, bloco social, cheio de saudade começando. Vamos começar essa lista de hoje falando sobre Léo Rosa, ele que fez 7 novelas na Record, Prova de Amor, Jesus, fez uma história no canal do Bispo e aí não queria mais trabalhar por lá. Trocou, foi trabalhar na Globo, fez uma única novela, Amor de Mãe. Faleceu super jovem, 37 anos em 2021, vítima de câncer nos testículos. O ator lutou muito para vencer essa doença, mas infelizmente nos deixou e deixou com certeza muita saudade para quem era fã e para quem curtia as novelas brasileiras. Um grande galã que partiu jovem. Nessa lista, a gente traz também outro galã, um galã de outra época, um rapaz dos olhos azuis que conquistou o Brasil. Em 1980 até 1989, o Brasil, homens e mulheres, admiravam a beleza desse jovem rapaz. Além de tudo, Lauro Corona tinha muito talento. Foi uma novela atrás da outra, Dancing Days, Vereda Tropical, bom, foram muitos sucessos, tanto que ele é considerado um dos maiores galãs da história da TV brasileira. Morreu vítima da AIDS, super jovem, aos 32 anos de idade, em 1989. Até hoje, muita gente não acredita e, claro, lamenta ver alguém partir tão jovem. Vamos que a gente chega a outro grande galã, quase na mesma época do Lauro Corona, Rubens Caribé. Brilhou primeiro em Fera Radical, fez Anos Rebeldes, muita coisa legal na TV brasileira. Em 1993, teve quem suspirasse muito com esse homem. Ele pousou para a revista masculina adulta e até hoje era considerado um dos grandes galãs dos anos 1990 na TV brasileira. Faleceu vítima de câncer aos 54 anos em junho de 2022. E até hoje, e por muito tempo, a gente vai considerá-lo um grande ator e vai sentir saudade. Vamos que a gente chega a outro grande galã, dançarino, modelo, fez de tudo um pouco e brilhou nas passarelas, no teatro e na TV. Thales Panchacon estreou na Globo em meados de 1982, na novela Avenida Paulista. Brilhou em Fera Radical, fez Meu Bem e Meu Mal. Seu último trabalho para a TV brasileira foi no canal do Silvio Santos, no SBT. Fez a novela Os Ossos do Barão. Ele foi vítima da AIDS pouco tempo antes de completar 41 anos em 1997. E até hoje, pouca gente acredita que ele partiu jovem. Pois é, a gente chega a um galã mexicano. Héctor Bonilla era um galã do México nos anos 1970, quando garrou a turma do Chaves. Até hoje, aqui no Brasil, ele é super conhecido e muita gente não sabe que ele era considerado um galã no México e em vários países da América Latina. Ele faleceu vítima de um câncer no rim aos 83 anos de idade em 2022. Pois é, você sabia, não sabia? Ele era um fenômeno no México e com certeza vai deixar muita saudade. Nossa lista segue e a gente traz, olha só. Bom, ele marcou a música brasileira, fez história e até hoje é considerado um dos maiores compositores da história do Brasil. Cazuza não era irmão do Lauro Corona, a gente já contou aqui no Bloco Social, mas ambos morreram vítimas da AIDS aos 32 anos de idade, Lauro Corona em 89 e Cazuza em 1990. E até hoje, e por muito tempo, a gente vai cantar as músicas desse mestre da língua portuguesa, desse mestre da música popular brasileira. Quanta saudade do Cazuza! É um amor exagerado, concorda comigo? Olha só, outro grande galã dos filmes, das novelas,
Duda Ribeiro, muita gente acha até que ele não partiu. Ele fez várias novelas, principalmente de Glória Perez. Fez também Dona Flor e Seus Dois Maridos, no cinema e no teatro. Muita gente curtiu esse jovem, grande, talentoso ator, quem sabe um galã. E ele faleceu vítima de câncer aos 54 anos de idade em 2016, mas entrou, com certeza, concorda comigo, para a história da TV brasileira como um grande galã e um grande ator. Nessa lista, outro grande galã. Quem sabe você lembra da novela Mandala? Quem sabe você lembra da novela Que Rei Sou Eu? Ou de tantas peças de teatro, quem sabe filmes? Carlos Augusto Strasser foi um grande ator, principalmente nos anos 70 e 80 na TV brasileira. Muita gente não sabe, mas ele partiu em 1993, aos 46 anos, e infelizmente foi uma das vítimas entre os atores e galãs famosos do país da AIDS, do vírus HIV, que na época ainda não tinha medicamento ou tratamento contra a doença. Que pena, grande ator. A gente chega a um ator e galã jovem, que não sabia quando gravava a novela Caras e Bocas, de 2009, na TV Globo, que já tinha um câncer no estômago. Denis Pacheco conquistou o público na novela das sete, e durante a novela, ele sentia dores no estômago. Não revelou para ninguém, fez o tratamento quietinho, mas infelizmente não teve cura, e muita gente foi pego de surpresa quando ele faleceu aos 26 anos, pouco tempo depois de acabar a novela, em 2010. Deixou saudade. A gente chega agora a um grande ator que partiu jovem, como Denis Pacheco. Brilhou nos anos 1980, 87. Fez a novela Bambolê. Guido Brunini era ator, cantor. Bambolê foi sua única novela na Globo e na TV brasileira. Ele escondeu, não queria que o público soubesse que ele estava com AIDS, foi para a Europa, cantou por lá, voltou para o Brasil, gravou música em Sonho Meu e Pátria Minha, novelas da TV Globo, mas infelizmente partiu aos 31 anos de idade, vítima da AIDS em 1995. Que pena. Qual desses atores fizeram parte da sua vida, da sua história? Qual deles deixou mais saudade? Curte, comenta, compartilha, deixa sua mensagem, bloco social. Um beijão. Tchau, tchau.